É problema. Dominação. Dele. Pegando o Alfa. Capturem os objetivos. O inimigo pegou o Charlie. Ah, assegurado. Avião espião hostil estabelecido acima. O inimigo pegou o Bravo. Pegando Bravo. Assegurando o Alfa. Perdendo o Charlie. Máquina de guerra disponível. Estamos sendo dominados. Vamos partir para a agressão. Nós pegamos Alpha. Bora, rápido! Assegurando o Charlie. Hard pronto para começar sobrevoo. Perdendo Alfa. Estabelecido na estação. Pegando bem. Aproveitem o que der agora e vençam a próxima rodada. Avião contra espião em posição. Mobilizando o PM. Reservas de combustível de avião contra espião em 50%. Bem assegurado. Deixar sem saída.
Big A6, fechando o canal de dados. Avião contra espião sem combustível. RTV. Meio tempo. Trocando de lado. Assegurem o objetivo. Preciso de cobertura. Assegurando o C. O inimigo pegou o A. Charlie obtido. Pegando o Bravo. Bora, rápido! Espião hostil estabelecido acima. Vários aviões estão inimigos acima. Bravo assegurado. Espião disponível para ação. Perdendo Charlie. Pegando A. Avião espião inimigo chegando. Todas as localizações controladas. Protejam elas. Perdendo Bravo. Perdendo Alfa. Nós perdemos A. Avião espião inimigo chegando. Tempo de missão zerado. Saindo da área da missão. Nós perdemos C. Pegando Charlie. Segurando o Bravo. Perdendo o Charlie. Pegando o Alpha.
Estamos sendo dominados. Peguem essas posições. Alfa assegurado. Querem medidas desesperadas. Temos que correr da sentinela hostil ativa. Todos os operadores, sair da zona de combate. Acabou.